Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes do vídeo iniciar eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem aí no canal, deixar aquele like para fortalecer e bora lá, estamos aqui para mais um vídeo. Vocês viram aí no início que eu tô com uma novidade exclusivaça para vocês, galera. Então vou mostrar para vocês, mas antes eu gostaria de dizer que o link para você fazer o pedido, para você adquirir o seu, está aí na descrição, são os primeiros dois links. Só entrar em contato comigo e conversar direto comigo, eu vou ter um prazer em atender vocês. Como vocês viram, tem boné do canal, isso mesmo, nem vou ficar fazendo muita enrolação. Tem os bonés do canal, é a nova novidade. Nova novidade é forte, mas tá aí, ó. Bonézão do canal, top, aqueles de redinha, muito show. Cara, consegui pegar hoje finalmente. Olha só a qualidade desse boné. Muito, muito legal, né? Muito massa, galera. Chega, tava atrapalhando. Porque, cara, eu nunca imaginava ter boné do meu canal. Ainda mais ter um maço de boné assim. Logo, logo tem mais na produção também. Mas, primeiramente, vamos fazer esses aqui. Vamos fazer um teste. Eu espero que vocês adquiram. Eu espero que vocês gostem do boné. Porque foi feita uma qualidade especial. Foi buscado eles longe, não foi aqui da minha cidade. Então eu tive que ir longe buscar eles para conseguir essa qualidade aqui para vocês. E eu pensei muito em qualidade, foi com muito carinho que foi criado esse boné aqui. Esse boné aqui não é para tirar lucro em cima, mas é para vocês ter o produto na casa de vocês, é para vocês usar. Inclusive deixa eu até pegar que eu tô com o meu aqui, né? Eu não usei o meu, mas ó, eu já separei até um para mim. Tá aqui, ó. Eu já inclusive usei ele uma vez. Muito legal. Vamos colocar aqui na cabeça. Colocar assim mesmo, olha aí, ó, fica top. Olha só, galera, é muito show. Deixa eu até olhar aqui no espelho, eu não vou conseguir enxergar, eu acho, mas ó, enfim, lá no vidro tô aparecendo, né? Muito show. E peço desculpa ter colocado os bonequinhos, tá? Não vai sujar. E já derrubei um no chão. Não vai sujar, galera, não vai sujar os boné, tá? O carro tá um pouco sujo, mas não vai sujar aí. Então tá aí os boné. Os boné top, boné de qualidade. E eu nunca imaginei. Eu gostaria de agradecer mesmo a todos aí que assistem meus vídeos, a todos que me acompanham. Porque se eu tô fazendo produtos assim, se eu tô criando novidades, é graças a cada um de vocês, cada um de vocês que assiste, que acompanha os vídeos. E eu fico muito feliz em poder estar uma nova fase aí do canal, né? Que é ter os bonés da marca do canal. Eu fico muito feliz mesmo. E, meu, adquire mesmo, tá? Eu vou deixar os links aí abaixo, né? É pelo Instagram por enquanto, mas vai ter o site da loja, né? Ele está sendo criado, o site da loja. Logo, logo eu divulgo aí pra vocês tudo certinho. Porque não vai ter só boné, galera. Vai ter mais coisas. Eu não vou falar nesse vídeo o que vai ter de novidade, mas vai ter mais coisas além de boné. Então, adquira. Dá uma força aí. Vamos fazer movimentar. Vamos fazer esses bonés tudo sair do estoque e eu criar novas edições, né? Essa aqui é a primeira edição dos bonés. É uma edição que ficou muito legal. É a edição original, vamos dizer. A primeira edição, né, do canal. Vai ter outras edições. Segunda edição, terceira edição de bonés. E vai ser muito legal. É como eu falei, é uma fase nova. Nem eu não imaginava isso tá acontecendo. Nunca imaginei mesmo ter boné do meu canal. Nunca imaginei o canal tá chegando em 17 mil inscritos, galera. Nunca imaginei isso. E quase 2 milhões de acessos. Falta aí 50 mil acessos para fechar 2 milhões de acessos. É muita coisa, galera. É muita coisa. Então eu tô muito feliz e muito agradecido. E eu espero mesmo que vocês adquiram. Já saiu o boné, tá? Então ó, adquira logo porque já saiu. Eu já entreguei bonés hoje. Então provavelmente esse estoque aí não vai durar por muito tempo. Vocês estão vendo bastante boné porque eu peguei ainda hoje. Mas provavelmente semana que vem aí já termina. Então entre em contato, adquira o seu que vale a pena, tá? A qualidade é incrível. Não tem como explicar pra você. É só você encostando assim pra você ver os detalhes. Que aqui é mais saltadinho, ó. É muito show, galera, olha. É muito show. Incrível. Eu não imaginava uma qualidade disso aqui. Eu não imaginava isso. E eu espero que seja um produto que toque no coração de vocês aí. Que faça vocês lembrar de mim com carinho, né? Faça vocês lembrar, ó. Esse boné aqui é a história daquele menino sonhador. Aquele cara que batalhou, que lutou. Que saiu da Factor, que foi pra MT-03. Eu quero que vocês vejam dessa forma, tá? Que vocês vejam como inspiração para vocês, se você acredita no seu sonho, veja como inspiração, né? Você tá lutando, é uma inspiração isso aqui. Então, acredite no seu sonho e jamais desista, tá? Eu vou
Vou deixar os links, como eu comentei, então entra em contato, não vou ficar enrolando muito esse vídeo. Entra em contato por esses links aí que você vai me chamar no direct, né? E você vai pedir o seu boné e eu vou estar vendendo pra você. Eu mesmo entrego aqui na região, senão eu mando por correio, tá? Pelo correio eu tô mandando. Correio, transportador, enfim, né? Eu vou ver o que fica melhor de preço, né? Pra tá mandando os bonés pra todo mundo, né? Todo mundo que quer adquirir, ter o seu boné, independente se mora em Chapecó ou se não mora, né? Pra fechar um negócio legal aí. Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É uma nova novidade, como eu falei pra vocês. É os bonés do canal, eu não imaginava mesmo. E bora lá, vamos com tudo, vamos criar mais coisa. Vamos fazer esse negócio ficar cada vez melhor. Então é isso aí, se inscreve no canal, deixa o like pra fortalecer. Deixa eu até virar meu bonezinho pra frente aqui, porque o negócio ficou massa, massa demais. Vocês vão ver nos próximos vídeos aí que eu vou estar sempre usando o boné. Eu vou fazer propaganda do boné aí. Então vai lá, loja Cristiano Luiz YT ou o Instagram oficial Cristiano Luiz YT ou também pelo Facebook Cristiano Luiz, que eu também vou estar aceitando os pedidos aí e vou estar entregando pra vocês, beleza? Então é isso aí. Já lembrando também, eu deixar a caixa postal na descrição e deixar a caixa postal aí na tela. Renovei a caixa postal até que enfim, porque tava um pouco parado, tava feinho o negócio. Mas agora tô com a caixa postal renovada. Você pode mandar aí carta, pode mandar presente, pode mandar o que quiser, que eu vou abrir em vídeo. E também os bonés de novidade. Então é isso aí, valeu e até o próximo vídeo.